Olá, Geraldo, tudo bem, querido? Uma boa tarde para você, querido. Tudo bem, graças a Deus. Geraldo, a máquina veio aqui, cara, tirou aquele entulho daí, tá vendo? Aquele entulho saiu tudo, cara, daqui, ó. Entendeu? O entulho saiu tudo, tiraram o entulho tudo, só que o trator veio e jogou essa terra aí, cara, tá vendo? O trator veio e jogou essa terra aqui, cara. Então, e trabalharam até sábado, eles estavam aqui. Sábado, já sexta-feira trabalharam a todo vapor. Quando foi no sábado, já trabalharam na preguiça. E quando foi hoje, já não veio mais, cara. Entendeu? Então aí ficou esse monte de terra aqui, ó. E os caras sumiram daqui, botaram uma casinha ali, entendeu? Um cara pra olhar a máquina aí. E quando é hoje, aí já foram embora, cara. Entendeu? Tá tudo assim, ó, desse jeito aí. Os caras, não veio a caçamba não veio. O cara falou que ia mandar a caçamba, não mandou a caçamba, não fizeram nada. Simplesmente tiraram o entulho e jogaram esse monte de terra aí, ó. Entendeu? Jogaram esse monte de terra aí. E a gente ficou de novo com o mesmo problema. Saiu um problema e veio outro. Entendeu? E os caras falaram que ia fechar aqui. Falou que ia fazer isso, aquilo, aquilo outro, ia fechar, ia deixar fechadinho, ia botar uma pessoa pra ficar olhando aqui. E não aconteceu nada disso, cara. Então, tá nesse pé aí, ó. E a gente tá do mesmo jeito aí, pedindo, pelo amor de Deus, aí que alguém nos ajude a gente. Eu já falei com o Messias, tô falando com você, de novo, pra eles poderem continuar o trabalho, cara. Senão a gente aqui não vai adiantar nada pra nós daqui, uma situação dessa, entendeu? Eu agradeço aí a sua gentileza aí e aguardo aí o seu retorno aí, tá bom, querido? Um abraço aí, fica com Deus aí.